E eu vou tentar ver se eu consigo filmar qualquer coisa que seja pra vocês, mas não sei se vai ser muito possível. Vamos ver, conforme for passando, eu acho que vai ficar mais fácil. Mas agora, já de cara, no primeiro dia, eu não sei bem como vai ser. Eu não foi passado o horário ainda pra eu ir, porque falaram que era no primeiro dia pra eu ir no departamento. Só que eu não sei que horas o departamento abre, então eu imagino que seja entre 7 e 8 horas. Então eu tô indo agora pra ficar no meio do caminho e não ficar lá esperando na porta, né? Então, por enquanto é isso. Ainda não sei o que vai acontecer. Oi! Então, estou saindo agora para o almoço. Tem mais uma menina fazendo estágio junto comigo, que é a Luísa. Ela é da minha faculdade também, só que ela vai começar o quinto semestre agora. Eu vou começar o nono, então, tipo assim, tá uma diferençazinha, mas tá tranquilo. Agora de manhã a gente só passou visita e acompanhamos as residentes. Então, por enquanto, só isso. Eu tô indo almoçar, pedi meu almoço, tô indo encontrar a Júlia, minha cunhada. Ela tá lá em casa, então eu vou lá almoçar com ela. E a uma hora eu tô de volta, aí vamos ver o que vai acontecer. Meu Deus, gente, já são 11h20, eu acho, da noite. E eu só consegui parar agora, porque fiquei no hospital até 7h30 da noite. E cheguei, comi, fui pro poli. A gente tirou fotinhos hoje, foi dia de fotos, porque é a última aula do ano. E daí assisti o fashion show lá da Victoria's Secret Fashion Show, não sei o que, com a Julinha, minha cunhada. E agora tenho que tomar banho pra dormir, que amanhã fui convocada para o ambulatório às 7 da manhã. Então, 7 da manhã tem que estar no hospital. E meu carro deu uma pane elétrica, então vou ter que ir de carona ainda. Sim, meu carro deu uma pane elétrica no meio da rua hoje, quando estava voltando. A sorte foi que eu consegui voltar pra casa com ele, dirigindo ele, mas foi, tipo, bem tenso, eu fiquei bem nervosa. Mas ok, estou viva, sobrevivi. Não é a primeira vez que isso acontece com o meu carro. Enfim. Mas assim, como é que foi hoje? De manhã eu fiquei no pronto-socorro, né, no PS, com as residentes. Aí a gente passou a visita e tal, como eu falei pra vocês. E aí eu vim pra casa, almocei. Aí à tarde eu fui pro PS de novo, primeiro. Daí a gente... não, mentira. Primeiro eu fui pra uma aula sobre marca-passo. Inclusive quem deu aula foi meu professor esse último semestre. Aí disso eu fui passar a visita com uma doutora maravilhosa, que eu amo, ela é bem brava, mas eu gosto dela, eu gosto do jeito que ela explica. Que também já foi minha professora. E junto com os residentes da clínica, daí eu fui. Eu tô fazendo estágio da carne, né? Mas eu fui junto com os residentes da clínica. Esse aqui é meu joelho, tá? Enfim. E daí... quando eu falo passar visita, é tipo quando o pessoal do Grace... Eu só consigo comparar com o Grace, mas enfim. O pessoal do Grace vai com, tipo, a Bailey, sabe? Passar nos pacientes, é tipo assim. Aí a gente fez isso, aí depois eu fui pro ambulatório. Daí no ambulatório eu acompanhei uma outra residente atendendo os pacientes. E daí que é o que eu vou fazer amanhã de novo. Aí o staff, né, o médico responsável, falou que existe a possibilidade de daqui, talvez amanhã ou depois de amanhã, eu atenda sozinha, porque eu já vou pro internato. Então, tipo, é o que os internos fazem quando estão lá. Então, teoricamente, tá tudo certo pra eu começar a atender sozinha. Só que daí é óbvio, né, tipo, eu atendo, passo o caso, eles passam a conduta. Tipo, eu não posso prescrever nada, enfim, tudo supervisionado. E eu tô bem ansiosa, na verdade, pra fazer isso, porque faz muito tempo que eu não atendo ambulatório. Algumas tutorias anteriores a gente atendia ambulatório, então dava uma prática, né? Mas esse semestre não teve nenhuma tutoria que a gente atendeu efetivamente ambulatório. Então eu tô bem ansiosa, assim, mas eu acho que vai ser ótimo. Tipo, eu gosto muito da cardio, né? Eu tenho uma afinidade com o tema. E eu não tenho grandes dificuldades em atender pacientes, então... Ainda bem, né? Então eu acho que vai ser bem tranquilo. Só que assim, tipo... Ah tá, daí depois que eu saí do ambulatório, teve uma discussão de caso. Aí eu pude ir embora, né? Mas enfim, mas eu resolvi ficar porque, cara, tipo...
Vão ser 2 semanas que eu vou ter essa oportunidade, entendeu? Daí eu resolvi ficar e eu coloquei na minha cabeça que eu vou aproveitar ao máximo. Inclusive, eu tenho vídeo pra editar e eu não sei se eu vou ter tempo de editar ele a tempo. Eu tenho um. Se arrume comigo pra postar amanhã. E, tipo, não vou, vou editar agora, porque, tipo, senão amanhã no estádio eu vou estar acabada. Aí eu vou tentar editar amanhã na hora do almoço, se eu conseguir chegar, porque hoje eu fiquei, tipo, meia hora em casa. E se não der, eu vou tentar à noite. Mas vamos ver. Porque eu quero treinar. E tem mais um vídeo que eu tenho que gravar, é bem importante, que eu acho que vocês vão gostar também. Bem diferente, totalmente diferente da vibe do canal. Mas que eu acho que vai ser bem legal. Tomar banho. Um cravo meu resolveu inflamar. Eu vou tentar resolver isso. Que me incomoda demais. Principalmente nessa região, né? Nossa, é isso. Por enquanto, amanhã eu vou passar o dia no hospital de novo. E tem um dos médicos lá que eu já conhecia que ele faz uma parte voltada pro esporte, que é uma parte que me interessa muito. Então ele me convidou pra. Me convidou. Me chamou, perguntou se eu queria ir. Que ele vai fazer espirometria e teste de esteira em alguns jogadores aí pra ver se eu não queria ir junto. Daí eu vou pedir autorização pra ir. Porque daí eu vou ter que sair do hospital. Mas a princípio tudo certo, porque ele é parte do corpo clínico, mas eu tenho que pedir autorização pro chefe. Então, vamos ver se isso vai rolar. Eu acho que vai dar bom, eu espero, porque eu tô ficando horas a mais também. Então, tipo, a lei é pra eu ficar 8 horas, né? Mas, cara, tipo, eu quero ficar mais. Então, eu posso botar na minha folha o ponto 8 horas e ficar um pouquinho mais. Ninguém vai sofrer. Mas tá tudo certo, tipo, tá tudo bem, tô ótimo, tô cansada, mas tô bem feliz. Hoje de manhã eu fiquei um pouco meio assim, porque achei que o pé estava bem parado. Porque é dezembro, então o pé é mais parado. Mas estou feliz, tá dando certo. E med vlog pra vocês, né? Ainda não consegui filmar nada no hospital. Mas vai que rola alguma coisa, né? Como hoje foi meu primeiro dia, ainda tenho meio vergonhinha, assim, de falar, ai, posso filmar e tal. Porque, né, tem que criar uma intimidade com as pessoas. Então eu vou esperar. Um pouquinho mais. E eu achei bem legal que tem um residente que ele é estrangeiro. Não sei nada ainda. Não sei de onde ele é, o que ele que deu, como veio parar, o que aconteceu. Se eu descobrir e eu puder falar, eu falo. Mas a princípio eu achei isso bem legal. Mas não sei de nada, então nem adianta vocês me perguntarem muito porque eu não sei nada disso, tá? Ok? Só falando porque eu achei isso legal. E é isso. Vou dormir. Boa noite. Beijo pra vocês. Até amanhã. Gente, vou aproveitar que tô aqui fora. Tô aqui fora esperando minha mãe, porque tô sem carro, né? Meu carro deu uma pane, sei lá dos que lá que aconteceu. Meu pai tá resolvendo. Eu tô esperando minha mãe aqui pra me buscar pra ir almoçar. Eu podia ficar agora numa visita, mas daí eu ia perder meu almoço. E eu não comi quase nada hoje, daí eu resolvi não ficar. E eu vou ter mais oportunidades ainda nas próximas semanas, né? Daí eu me organizo melhor, porque eu ainda tô entendendo como é que é a dinâmica, né, aqui. Ainda tô me achando e tal, enfim. Hoje de manhã eu participei do ambulatório, foi muito bom, acompanhei a residente. Depois eu fui com a residente passar algumas visitas. E assim, eu conversei com o chefe aqui, tipo, fui conversar com ele bem de boas, ele me deixou bem aberta pra ver o que eu prefiro fazer, o que eu gosto mais e tal, pra eu ter uma boa experiência aqui no hospital. Eu achei isso ótimo, foi bem legal. Enfim. À tarde eu vou tentar ver se eu consigo fazer ver alguma coisa de exame de imagem. Eu não sei se vai estar sendo feito alguma coisa de exame de imagem aqui, porque eu tenho que ver com os residentes, né? E aí eu vou voltar pra cá e vou ver isso, se eu conseguir ver algum exame de imagem. Se não, eu vou provavelmente ficar no pronto-socorro, no PS. Mas tá bem legal, tô gostando, tipo, tô aprendendo muita coisa, tô vendo muita coisa que eu nunca vi, ou que eu já vi, mas não tinha visto com tantos detalhes. Parte de classificação de risco, de scores, de condutas que realmente é só na vivência do dia a dia mesmo que a gente vê. Oi! Nossa, gente, eu tô só o pó da capa da gaita. Já são 10h37 da noite. O estágio da tarde foi bem legal. Eu aproveitei bastante. Primeiro a gente discutiu o eletro,
cardiograma com uma das residentes, foi bem legal, bem proveitoso. Depois a gente foi passar visita com a staff na sala de emergência. E foi muito bom, a gente acabou discutindo casos mais da cardio, porque a staff ela é cardiologista e já tinham passado visita, outra staff já tinha passado visita de manhã. Então já tava os casos já tinham sido discutidos. Uma discussão que eu não estava, mas tudo bem, porque é mais pro estágio da urgência e emergência, né? Eu tô no estágio da cardio. Aí eu ia ter a oportunidade de fazer uma paracentese ou uma punção lombar. Porém, tinha outras, eu ia meio que pegar de outras meninas que estavam fazendo o estágio da urgência e emergência. E também ia dar o meu horário, ia não pode ficar tempo a mais, tipo assim, que não seja tipo assim, para uma reunião que o staff chamou, alguma coisa assim. Então eu acabei indo embora e não fiz. Mas eu vou ter outras oportunidades, ainda tenho internato, tudo, então eu tô bem tranquila quanto a isso. E as meninas também que queriam fazer, era a última semana delas de estágio, e eu ainda tenho mais uma semana, então semana que vem ainda tenho mais oportunidades. E tava uma loucura aquele pronto-socorro hoje. Teve gente sendo transferida, aí SAMU vem buscar. Teve emergência chegando, teve intubação, teve acesso central, teve. Nossa, teve bastante coisa. Teve até assim, bastante paciente psiquiátrico, que eu percebi que é uma coisa que tá tendo bastante ali no hospital. Mas enfim. E aí eu saí do hospital, tal, meus pais me buscaram e eu fui treinar com meu pai hoje. Treinei com meu pai, vim pra casa. Dei uma estudada em cetoacidose diabética, porque foi um dos casos que estava lá hoje. Até comecei a escrever no meu caderninho, que não estava perto de mim, mas enfim. Comecei a escrever naquele meu caderninho, quem assistiu os vídeos aí das férias barra preparações pro estágio. Viu o meu caderninho, eu escrevi algumas coisas ali. Quero escrever mais, tô com umas coisas salvas para passar para lá. E agora, gente, eu tô só o pó. Só o pó. Eu tô morta, eu tô fim de linha. Eu treinei, eu nem lavei meu cabelo ainda, nem tomei banho ainda. Porque daí depois que eu voltei do treino, aí eu estudei um pouquinho, aí eu fiz guacamole, porque eu amo guacamole. Guacamole é um troço que é tipo baixa caloria, é super gostoso, não tem alto índice glicêmico, enfim, o abacate é uma fruta muito boa, né? Tipo, uma fruta bem completa e muito saudável. Então eu fiz o guacamole porque é gostoso, tem um gostinho mexicano, tem um gostinho de comida assim diferente e é super saudável. Então eu fiz o guacamole, que sou completamente viciada. E aí eu lembrei que eu não tinha terminado de editar o vídeo. Tipo, eu fui liberar, tipo, eu libero o vídeo, né, sempre entre 5 horas e no máximo 9h30 da noite. Era 9h30, eu falei, ah, vou liberar o vídeo, né? Fui ver, eu não tinha terminado de editar o vídeo, porque era um Serrume comigo, eu precisava fazer o áudio. Gente, eu falei, não acredito, eu tô há mais de um mês sem atrasar vídeo nesse canal. E hoje eu esqueci do bendito do vídeo que eu precisava fazer o áudio. Fiquei bem chateada. Mas aí agora eu já peguei, já editei o vídeo que era pra ser de hoje, terminei. Já deixei editado o vídeo de quinta-feira. Já vou passar alguns vídeos desse vlog que vai domingo. Já vou passar pro computador pra eu já ficar no computador, que daí conforme eu vou tendo tempo, eu já vou editando. Mas eu fiquei bem chateada. Eu tô subindo o vídeo agora, são 10h40 da noite. Então eu vou liberar ele só amanhã. Porque senão eu perco o pico de visualizações, enfim, vários detalhezinhos que a gente tem que pensar quando a gente vai liberar um vídeo. E aí eu vou liberar ele só amanhã. Mas um dia de atraso ainda, ok, né? Pior se eu não postasse vídeo nenhum. Mas eu tenho vídeo, gente. Eu tenho vídeo de quinta-feira pronto. Eu tenho vídeo para domingo. Eu tenho vídeo para terça e tenho vídeo para outra quinta já. Então eu tenho vídeo até pro Natal, praticamente. E daí, esse final de semana eu vou tentar gravar alguma coisa. Vou ver como é que eu vou fazer. Ainda não sei. Como estou nessa loucura de estágio, vocês estão vendo que eu tô acabada, morta, chegando super tarde. Não consegui pensar em nada. Isso que ainda tive só 2 dias de estágio, né? Vamos ver. Eu espero que nos próximos dias eu me acostume mais com a rotina e me ligue do que tá acontecendo. Mas enfim, é isso. Boa noite, beijo.